fez essa vídeo. Ó, os homens tá por aí. Motoboy X aí, velho. Top. Titãs é rebaixado. Ó, oh, o Google Street View. Ó, oh, Google Street View. Será que eles estão atualizando as imagens? Sexys. Google. Ele gostou de bater pipoquinha doce. O Pedro? É o Pedro. Vou tentar aproximar a imagem, Pedro. Pedro de matar. As menininhas com um negocinho de septo, Pedro de matar, novinhas, Pedrinho, elas são novinhas. Estão na fralda, Pedrinho. Pedrinho e Pedrinho, as menininhas de septo, com piercing de septo, Pedrinho. Pedrinho, as menininhas com septo, piercing de septo. E a gente lembra dos nossos inscritos. Se tiver as coisas, a gente lembra nossos queridos inscritos. O Magda é pra ver. Lotação, velho. 5 carrinhos, 5 pessoas atrás. Nem vi se ele tinha radar, velho. Puta que pariu. Ai, gelou a cabeça. Toim. Eu lembro uma vez que eu tava na escola, a menina tava vindo correndo contra mim, deu toim. Nossa, velho, a menina deu um tapa nas costas, deu até dó. Também, meu Deus do céu, velho. 14 anos com o Zé Bag maior que daquela, o tamanho da gordinha ali. Jesus amado. É nóis, que dá isso. Tô correndo não, tia. Vamos para o próximo vídeo e fui!